dia pagaria por tudo quanto fiz. Cessar fogo! Vocês estão enfeitiçados e não sabem o que estão fazendo. Nós não estamos sendo atacados. Por favor, parem! Cessar fogo! Parem! Eu preciso fazer algo para que parem com isso. Marido, foi! Eu estava a par de todo o plano e quero dizer-lhe algo. Você me salvou uma vez e devo-lhe algo. Vou revelar-lhe um segredo. Um pelotão de escavadores logo atacará o quartel da Patrulha Oceânica. O quê? Você e a Patrulha Oceânica estão impedindo meu irmão de apoderar-se de todos os mares do mundo. Por isso, Slick e eu roubamos os planos dos escavadores, pois assim poderíamos fabricá-los e acabar com vocês. Sei que Slick nunca irá perdoar-me por traí-lo, mas eu contei-lhe tudo por ter me salvo a vida. Desejo-lhe boa sorte, Marino Boy. Espere, Jasmina! O que aconteceu com você, Marino Boy? Eu não sei, Neptina. Eu não sei como vim parar aqui. Olhe para a pérola mágica, Marino Boy. Está brilhando. Continue olhando e lembrará do que aconteceu. Aproxime-se, homens. O que você quer? Quem acha que são? Vamos saber. Olhem para mim, cavalheiros. Olhem para dentro dos meus olhos o mais que puderem. Invencíveis. Versão brasileira AIC Samba.